Olá, Connor. Achei que um passeio faria bem a você. Eu amo este lugar. É tudo tão calmo e pacífico, longe dos ruídos do mundo. Diga-me, o que você descobriu? Eu achei duas divergentes no Clube Eden. Esperava descobrir alguma coisa, mas elas conseguiram escapar. Mas que pena. Você parecia tão perto de conseguir. Você parece perdido, Connor. Perdido e perturbado. Essa investigação é mais desafiadora do que eu previ. Mas não tenho dúvida de que vou resolver o caso e impedir os divergentes. Você apontou sua arma contra as divergentes no Clube Eden. Por que não atirou? Precisamos dos divergentes intactos para análise. Atirar nelas não teria nos dito nada. Se sua investigação não tiver progresso logo, eu terei que substituí-lo, Connor. Eu sei que vou conseguir. Eu só preciso de tempo. Há coisas acontecendo. São coisas sérias. Rápido, Connor. O tempo está passando. Tá começando a me irritar com a moeda, Connor. Sinto muito, tenente. Oi, Hank. Porra, tá rolando o quê? Tinha uma festa e ninguém me chama? É, só se fala disso na mídia, então todo mundo quer enfiar o nariz. Até o FBI quer participar também. Ih, caralho, agora tem os federais também. Eu sabia que ia ser uma bosta de dia. O que sabemos? Um grupo de 4 androides. Conheciam bastante o prédio e estavam muito bem organizados. Ainda estou tentando descobrir como foram tão longe sem serem notados. Chegou o terraço? Ainda não. Tem bem mais lugares. Olhem tudo de cima a baixo. Dois guardas foram atacados no corredor. Devem ter pensado que os androides eram da manutenção. Os dois foram derrubados antes mesmo de reagir. Pela costas quando eu tentava tiro. Uma bala atravessou o coração. São a 15 metros. Bom, esse é o tipo de tiro que só um androide acertaria. Quantas pessoas trabalhavam lá? Só 2 funcionários e 3 androides. Os divergentes fizeram os humanos de reféns e transmitiram. Depois escaparam pelo terraço.
telhado? Ainda estamos tentando descobrir onde pousa. Claro, mas o tempo não ajuda. Achamos o corpo de um androide no terraço. Eu não sei o que houve. Talvez tenha se ferido, quer dizer, danificado, e não conseguiu pular. Se quiser dar uma olhada no vídeo transmitido pelos divergentes, está bem ali na tela. Tenente, esse é o agente especial Perkins, do FBI. O Tenente Anderson está no comando da investigação para a polícia de Detroit. O que é isso? Meu nome é Connor. Sou um androide enviado pela CyberLife. Androide investigando androide. Quer mesmo um androide zanzando por aqui? Depois do que aconteceu? Enfim. O FBI vai assumir a investigação logo que você sai do caso. Bom, prazer em conhecer. Passar bem. Olha por onde anda. Não fode a cena do crime. Mas que filho da puta. Eu tô por aqui. Se precisar de mim, é só falar. Ah, vamos dar uma olhada. Se achar alguma coisa, fala. Ok, tenente. Eles não invadiram? Não, nenhum sinal de arrombamento. Eles têm câmeras no corredor. Os funcionários teriam visto o que houve. Por que os deixaram entrar? Vai ver, não viram as câmeras. Deixamos os androides da emissora na cozinha. Não há evidências de que estejam envolvidos, mas não sabíamos bem o que fazer com eles. Pedimos que reconheçam nossa dignidade, nossas esperanças e nossos direitos, pois juntos podemos viver em paz e construir um futuro melhor para humanos e androides. Esta mensagem é a esperança de um povo. Vocês nos deram a vida. E agora chegou a hora de nos darem liberdade. Acha que é o RA9? Divergentes dizem que RA9 vai libertá-los. Esse androide parece ter esse objetivo. Achou algo? Eu identifiquei o modelo e o número de série. Quer falar alguma coisa? Não. Nada.
Connor? Lembra de mim? Eu estava naquele terraço. Lembra do androide que fez a garotinha de refém? Eu fui baleado. Você me salvou. Desculpe. Deve ter me confundido. Eu teria morrido naquele terraço. Mesmo não sendo você. Eu só queria dizer... obrigado. Eles conseguiram atravessar o prédio todo, passaram os guardas e saltaram do telhado com paraquedas. Impressionante pra caralho, hein? Como eles conseguiram trazer uma bolsa grande assim? Não trouxeram. Outra pessoa trouxe por eles. Thank you.
é a sua função? Eu sou apenas um operador. Qual é o seu modelo? Modelo JB-300. Número de série 336-445-581. Estava presente quando os divergentes invadiram? Eu não me lembro. Alguém mais acessou sua memória recentemente? Não que eu saiba. Teve contato com outros androides em período recente? Somente androides da emissora no curso normal da minha função. Rode o diagnóstico. Sistemas em pleno funcionamento. Um de vocês viu o ataque às câmeras de segurança e não disse nada. Significa que tem um divergente aqui dentro. E eu vou descobrir quem é ele. Se você se entregar, talvez eu consiga convencer os humanos a não te destruírem. Nós vamos desativar você. Nós vamos vasculhar a sua memória e desmontar você peça por peça para análise. Você vai acabar destruído. Ouviu bem? Destruído! Por que todos serão destruídos se só um é divergente? Entregue-se ou dois androides inocentes vão ser desligados por sua causa. Divergente, pegue ele. Connor! Connor! Você está bem? Tentei impedi-lo, mas era tarde demais.